Cinema de Bordas, uma minissérie especial do programa Jogo de Ideias, direto da Sala Itaú Cultural em São Paulo. Nos dois primeiros programas, vocês conheceram as musas do Cinema de Bordas, né? E nesse programa vocês vão conhecer aquele que é uma referência nacional do Cinema de Bordas, o seu Manuelzinho. Tudo bom? De Mantenópolis, Espírito Santo. Tudo bom? Sou Manuelzinho. Bem. Sou Manuelzinho, quietinho, já fez mais de 40 filmes, né? Desde 88. Não é mole, não. Aqui com a gente para realizar o programa, conversar com o seu Manuelzinho, o jornalista da Folha de São Paulo, ensaísta, o Inácio Araújo. Tudo bom, Inácio? Tudo legal. Estava falando da história do seu Manuelzinho. Tudo bem com o senhor? Tudo bem. O Manuelzinho que participa desde o início dessa mostra de Cinema de Bordas aqui no Itaú Cultural. E você tem aí o endereço do hot site do Cinema de Bordas para se inteirar dessa produção brasileira, desse tipo de produção brasileira, né? que é muito interessante, principalmente com os estudos a partir da orientação da musa também do Cinema de Bordas, que é a Bernadette Lira. Seu Manuelzinho, 40 filmes. Desde 88? Uhum. O senhor tem ideia, tem lembrança do dia que você falou, que o senhor falou assim para você mesmo? Vou fazer um filme. Vou fazer um filme por causa disso, disso, disso. O senhor tem essa lembrança? Olha, eu tenho a lembrança porque eu acho que é de tanto frequentar cinema, que lá na minha cidade tinha um cinema lá em 1966. Então, desde aquela época... Em Mantenópolis mesmo? Aham. Então, eu ficava ajudando ali, mexer com o filme, que eu trabalhava no cinema, né? E ele fui apaixonando por cinema, até hoje, gostando de filme. Então, eu falei assim, ah, você quer saber da coisa? Que eu vou reunir um pessoal aqui, vou fazer um filme também, imitar aqueles faroeste que passavam. Faroeste. Faroeste. Então, toda a vida, eu sou apaixonado com filme faroeste e gosto de fazer faroeste. E aí, qual foi o seu primeiro filme? Olha, o primeiro filme foi A Vingança de Loreno, um. Que agora que eu estou querendo tentar fazer o dois. Lá foi um grande sucesso mesmo, esse filme. A quadra lá que a gente apresentou o filme, entrou mais de 2.000 pessoas. A quadra de futebol de salão? De futebol de salão. Seu Manuelzinho, que é o seu Manuel Loreno, né? Loreno. O senhor era o astro do filme? O astro do filme. Quem pode vencer nós aí? Nós somos muito homens. Só tem três capangas comigo aí, ó. Três pistoleiros machos comigo aí, ó. Se eu fosse você, não tentava nenhuma gracinha. Pare! Eu mato o seu chefe. Largue as armas. Quem é você? Mas quem é você para matar uma turma de homem dessa? Meu nome é Loreno. Calma aí, gente. Eu sou aqui que vocês acabaram com a minha família quando eu era criança. E te dou dois segundos. Manda seu pastor, seus capangas largar as armas. Antes que eu te estoure de ódio. Para aí, gente. Para aí, joga as armas fora, senão vai me matar. Joga as armas fora. Vamos perder essa, mas nós vamos voltar e vamos acabar com a vida dele. Aqui eu espero. Vamos embora. Junta no cavalo que desapareça. E antes que ele tenha essa paciência com todos vocês. Eu não queria ficar com uma pobre garota igual você. O que eles fizeram com você? Mataram toda a nossa família. Queria me matar também para todo mundo. Aqueles canalhas. Mas não tem problema, não. Que o meu encontro com eles ainda vencerá até o fim. Bárbaro! Um dia te pego, desgraçado! Vambora. Quantos dias, mais ou menos, o senhor demora para produzir, para gravar, para filmar, de filmar? Ah, meus filmes sempre é feito com 2 dias. Em 2 dias? Desde o começo? 2 dias, é. O primeiro também? Também. Qual a duração do primeiro filme? Ah, o primeiro filme durou umas 2 horas. 2 horas? Aham. Longa-metragem. Longa-metragem. E aí o senhor começou, como é que foi o começo, a primeira cena que o senhor filmou, como é que foi? A gente monta o cenário lá, que, como diz o outro, eu sou analfabeto, né?
Aí eu já tenho 30 dias para poder bolar aquele filme que eu vou fazer. Então aquilo já vai gravando na ideia, já chega lá, já tem papel para todo mundo. E quem escreve, afinal de contas? Como é que o senhor distribui os papéis? Não tem papel, não. A gente vai gravar aquela primeira cena, ali eu já preciso ali, de 10 pessoas naquela primeira cena. Já seleciono 10 pessoas para a primeira cena. E ali eu vou explicando, antes de gravar os camaradas, né? Falar, você vai fazer isso, vai fazer aquilo. E a gente, já na segunda vez que já entra filmando aquela primeira cena. Mas desde o primeiro dia, da primeira filmagem, foi assim? É. Igualzinho? Igualzinho. Nunca usei assim, roteiro, nem nada, não. E quem sempre, bolou esse esquema? Sempre, tudo na minha ideia mesmo. O senhor que bolou? É, eu que bolei todo dia as histórias. Você não chega nem a desenhar o cenário, alguma coisa assim? Não. Algum tempo eu desenho no caderno. Eu pego um caderno, uma lapiseira. Por exemplo, licença, culpa. Aqui, ó. Então, aqui assim é um cenário, ó. Por exemplo, uma casa, ó. Então, aqui assim, ó. Eu já conto que aqui, ó, vai passar, vem dois pistoleiros, né? E aqui vai morrer 4 pessoas dentro dessa casa. Então o cavaleiro vem aqui, ó, aqui ele vai apiar do lado de fora aqui, e chega ali e já vai querer cobrar uma dívida que aquele dono da casa deve e não pagou. Sempre tem um negócio de dívida, né? Aí ele chega, mata o homem, mata a mulher, mata o menino e monta no cavalo e segue mais o outro companheiro dele já para outro lugar. Cobrar outra dívida. Aí, por exemplo, que é o filme da Vingança de Loreno, aí eu já montei no meu cavalo também, que eu cheguei lá em casa e encontrei a família morta. Aí eu monto no cavalo e vou atrás dele, vou topar com ele lá no alto de uma montanha. Você acabou com a minha família. Aí o senhor mostra esse desenho para a turma? Não, mostra nada, só eu mesmo. Só para você mesmo? Só para mim mesmo. Aí eu falo com o camarada, você falou, ó, você vai ficar lá no alto daquele morro, é lá que eu vou topar com você. Lá eu vou matar vocês dois. E não me sai de lá? E antes de você morrer, você me conta onde é que está seu chefe, eu quero encontrar com ele. E fazer esses filmes dá muita dívida? Dá bastante. Dá muita dívida. E tem pistoleiro atrás do senhor aí por causa do filme, como é que é? Não. Não? Hoje em dia tem não, mas... É? É? Só que o povo lá, por causa da minha fama, também me abandonaram. Ah, é? Por quê? Porque só vai se pagar o dia de trabalho mesmo. Se não pagar, não vai nenhum. E qual é a fama que pegou? A fama porque cada terceiro apresentando sempre nas televisões do Brasil inteiro, né? Eles acham que eu estou ganhando dinheiro e pega crescer o olho. Mas só paga cachê para todo mundo? Bom, agora, se eu quiser fazer um filme, igual a gente já fez lá, O Homem Sem Lei, né? Aí teve que pagar cachê para todo mundo. Quanto foi? A gente pagou R$20, né? Por dia. Por dia? Aham. Uhum. Para quantas pessoas? Ah, trabalhou nesse filme mais de umas 30 pessoas. Umas 30 ou 40. Antigamente, antes de eu aparecer em televisão, que eu não era famoso... Eles andavam até 20 quilômetros a pé para a estrada fora para fazer o filme. Só para poder ver eles na fita, ver na televisão. Chegava lá, tinha que passar para todo mundo ver. Teve um dia que eu fui passar um filme lá na quadra, na década de 89, mais ou menos. Um videocassete lá era a coisa mais difícil para encontrar, não tinha, né? E eu peguei um videocassete emprestado, levei para a quadra, a televisão, a gente arrumou um telão,
os telões de antigamente, só colocava na televisão e tinha que virar a televisão de cabeça para baixo, né? Para poder as pessoas aparecerem em pé, senão não aparecia. E a quadra, rapaz, estava lotadinha de gente, todo mundo curioso para ver o filme. E nós arrumamos um vídeo que engoliu a fita e apaguei nas luzes. E o povo achava graça que a televisão que nós levou para lá era que as televisões a cores, ela usava quatro pés nela e tal, ficava com os pés para cima. E aí estão lá assistindo o filme. Quando foi olhar, apagou as luzes da quadra, estava um rolo de fita dessa altura no chão. O vídeo foi cuspir na fita. Para fora? E o senhor perdeu? O senhor tinha outras cópias? Não tinha, não era legítima. E o povo da noite subia gritando que queria o dinheiro de volta. E eu fiquei lá com o pauzinho enrolando a fita para trás. E nunca mais passou o sentido. E já era meia-noite, todo mundo falou, pelo amor de Deus, vou embora, que hora que você vai terminar de enrolar essa fita? Que filme era? Era um filme, acho que até esse que está aqui, A Maldição na Casa de Vaneirim. O seu Manuelzinho, o Inácio, o pessoal, ele separou quatro cenas para a gente ver do trabalho dele e poder comentar. Qual que nós vamos ver agora? Eu creio que é o Manuelzinho, é bom, dois então, é demais. Tá. Ali, o Manuelzinho. E vem ele e a mulher dele ainda lá, olha lá. Ô Manuelzinho, eu preciso falar com você, rapaz. Para aí, nós precisamos conversar. Fala em casa pra nós conversar lá então. Hein? Por que o senhor escolheu essa cena? É porque isso aí é um clone, né? São dois Manuelzinhos. Ah, esse é o clone? É o clone. Então. Aquele Manuelzinho que está ali é falso. E o outro que vai aparecer é verdadeiro. É o que faz os enrolos, que compra uma fazenda lá do fazendeiro e não paga o fazendeiro. E depois ali vai para desmanchar. O fazendeiro desmancha o negócio, depois um falso vai lá e recebe o dinheiro no lugar do outro. Me diz uma coisa, seu Manuelzinho. Esse filme é mais recente. É, isso é novo. Esse filme deve ter assim, uns 8 meses que a gente já fez ele. Isso é. Qual a duração desse filme? É, 58 minutos. 58 minutos. Uhum. Qual o equipamento que o senhor usa normalmente para filmar? Olha, de primeiro, meus filmes estavam sendo feitos com câmera VHS, mas hoje a câmera está melhor, né? Uma câmera já digital.
Já é digital. Já é digital. Quantas câmeras o senhor tem? É uma só. Uma só. Uhum. E equipamento de luz o senhor usa? Ou... Não, não usa, não. A gente filma normal, assim. Certo. E não, então o senhor nunca filma à noite? Bom, tem feito uns filmes de terror à noite, mas a gente não usa luz também, não. É meio, fica meio escuro. Fica meio escuro. E qual foi a primeira câmera que o senhor comprou? Quando o senhor filmou a primeira vez, gravou a primeira vez, foi com VHS, a câmera já era sua? Não, né, não. Não? Não era, não. Isso é uma pessoa que estava nos Estados Unidos, estava lá passeando, trouxe uma câmera VHS. Aí eu conversei com ele numa ideia da gente fazer um filme, ele topou. Filmou para mim, nem cobrou nada também, não. Porque o povo antigamente era muito animado, né? E agora não é mais? Não, só depois que o senhor apareceu na televisão? Depois que apareci na televisão... Estragou aí, tudo. Acabou com a minha vida. E o senhor ficou desestimulado? Ficou chateado? Ah, muito chateado. Fiquei porque eu gosto de estar lá no meio dos matos, se divertindo. Eu gosto de estar correndo o dia inteiro, brincando, né? Então, o povo abriu, está assim com o olho grande, está querendo só dinheiro. Então, enquanto agora estão querendo cachê também caro. De primeiro é R$ 20, R$ 30. Agora não. Agora eles querem um cachê de R$ 100. E como é que o senhor faz para filmar um cachê desse? Agora estou parado. Não estou conseguindo pagar, né? Parado. Inclusive, eu estou querendo fazer esse filme A Vingança de Loreno 2. Aí eu tenho que levantar por onde é 20 mil. É que aí o senhor, em vez de ter quatro pessoas que morrem, na casa só tem uma. É uma. Né? É. Em vez de ter dois pistoleiros, só tem um. Né? Tem que economizar aí, né? É. Diminuir o pessoal. Diminuir o pessoal, mas o filme fica muito pequeno. Ah, certo. É, tem esse problema. E eu gosto de fazer filme que atura em duas horas para poder... Divertir mesmo lá olhando. Quando o senhor fez o primeiro filme, aí o senhor criou esse processo que foi de pensar a cena, gravar na cabeça, fazer alguns desenhos e depois para editar, para juntar cenas e tudo. Ah, isso aí a gente já juntava em dois vídeos, né? Reproduzindo os vídeos mesmo. Passava de um para outro? É, passava de um para outro, escolhendo aquela cena que servia, que não servia, ia consertando por ali. O senhor grava na sequência do filme? É. O filme vai todo em sequência. Hoje, o senhor não baixou ainda na internet esses programas para editar o filme? Olha, agora uma pessoa que está editando para mim lá agora, ele abaixou o programa muito bom na internet, ele está aprendendo lá, que agora se eu dou um tiro na pessoa, quebra até a cabeça dele, sai rolando. É, o senhor está gostando? É melhor? Ah, eu acho que vai fazer muito sucesso. É? É. Dá mais esse filme agora, Vingança de Loreno 2. Então a gente quer usar um programa bom assim. Como é que... Vamos voltar um pouquinho, falar, por exemplo, do senhor, enquanto uma pessoa que assistia muito filme, né? Uhum. E essa vontade veio porque o senhor trabalhava no cinema ou o senhor foi trabalhar no cinema depois... Por gostar de ver cinema? Não, eu já gostava de ver cinema. É tanto que eu arrumei um trabalho no cinema que eu não podia pagar para poder assistir. Então eu ajudava a capinar o quintal lá dentro lá do cinema, ajudava a zelar lá do quintal, limpava, carregava os matos, para de noite eu ter direito de ganhar um ingresso. Um ingresso? Um ingresso. Aí depois inventei também de sair mostrando os cartazes do filme na rua, né? Aí, então andava de esquina por esquina e parava ali uns 20 minutos com cartaz no poste para poder o povo ler o filme que ia passar de noite. O senhor assistia só filme de faroeste ou não? Qualquer não, filme? Não, a gente assistia qualquer filme. É. Eu assistia muito o filme do Charles Chaplin, né? Gordo e o Magro, Três Patetas. Eu adoro esses filmes. O senhor nunca pensou em fazer um filme mudo? Ah, bem, daria até mais graça, mas eu acho que hoje filme mudo não... Acho que ninguém gosta de ver mais, não. O
senhor não vê mais filme mudo? Não. Agora só mesmo, porque um falante... Antigamente eu assistia porque não tinha nada para assistir, tudo era graça, né? O povo lá na minha cidade ria tanto, rapaz, só de eu voltar a fita para trás com aqueles cavaleiros andando de ré. O povo chegava a beber fôlego de tanto rir. A hora que eu saí do cavalo, o cavalo assim, ó. E aquilo chegava a beber fôlego. Eu já achava melhor do que assistir o filme. É? O senhor é produtor, uhum, diretor e ator. Roteirista. E roteirista, exatamente. É. Ou o senhor também lida com a câmera? Não, eu sou mesmo. Bom, eu antigamente eu andava com toca-fita, que a gente botava o fundo musical, né, do filme, e ali eu ficava com toca-fita atrás da câmera, para poder ficar sem aquele fundo musical. Era sonoplastia. É. Aí, quando eu ia atuar no filme, eu arrumava outra pessoa para ficar com toca-fita. Ah, o senhor era sonoplasta também? Era. A gente mandava outro governar o toca-fita. Mas quem ficava com a câmera sempre era outra pessoa. Era outra pessoa. Uhum. É. Vamos ver a cena, a segunda cena, que é a gripe do frango. Eita, rapaz. Que hora boa que você fez. Nossa, pra me, mas você que vem em hora boa, rapaz. Segura aqui pra ali. Não, mas seguro mesmo? Por esse novelo aqui, você conhece quantos metros tem? Quantos metros tem? Segura aí, viu? Que tecnologia moderna, Zé, que arrumou. Vai lá. Qual é o truque ali de ficar esticando a linha? Bom, aquele truque ali é porque... Aquele camarada tem um barzinho, né? Aí eu cheguei e pedi ele uma pinga, fiado, né? Aí ele falou para mim que não vendia pinga fiado, não podia vender. Então eu já estava com o rolo de linha na mão. Falei com ele que eu tinha arrumado um emprego lá com a prefeitura, que eu era fiscal lá da prefeitura. Então aquela rua ali era para ser calçada, né? Então, para ele segurar a ponta daquela linha para mim, mas eu já tinha bebido a pinga. Ah. Aí eu falei com ele que na hora que eu voltasse da medição, eu pagava ele. Mas como a linha deu para fazer uma volta, ela sumiu. Lá eu larguei a ponta da linha, ficou cá esperando eu. Seu Manuelzinho, me diga uma coisa. Lá na sua cidade tem muita gente, muito caloteiro, assim, que não paga as dívidas? Ah, na realidade tem. Tem, né? Tem. É. Alguém te deve? Não, para mim não. Porque eu já conheço todo mundo. E o que? Em que lugares o senhor grava ali? O senhor grava na cidade mesmo, dentro de casa? Olha, esse filme que está aí, a gente gravou várias partes dentro da cidade, né? Agora, quando é esse filme faroeste, eu ando assim uns 5 a 6 quilômetros, 8 quilômetros, fora da cidade, nos matos. Lugar que tem muita montanha, fazenda velha. A gente grava naquelas fazendas. O pessoal não cobra para o senhor gravar no terreno deles? Bom, não. Ainda não. Ainda não. Agora, o seguinte, e o cavalo? Quem pagou o cavalo? É mais caro o cavalo ou o ator? É por isso, porque eles estão cobrando R$100, é por isso, 50 do cavalo e 50 do homem. Ah! O senhor passa os seus filmes principalmente aonde? Na cidade? E ainda é a mesma quadra? É, mas só que agora a gente não está passando mais na quadra, não. A gente passou muito, agora eu passo mesmo na praça pública, né? Que a prefeitura lá paga um cachêzinho para mim, para rodar o filme. A gente coloca o telão lá no jardim e todo mundo assiste. A prefeitura financia o filme para o senhor? Financia o filme, a gente passa para o povo lá ver. Então, e nas cidades perto, outras prefeituras também querem passar o filme ou não? Rapaz, eles já querem ir passar, mas quando eu vou procurar, eles me só deixam passar. Se eu tivesse um projetor, um telão, né? Eu não tenho. Porque várias prefeituras de lá não têm telão. Uhum. Aí eu falo, não, se você tivesse o telão, a gente poderia patrocinar você, te trazer e passar. Mas como a gente não tem, não estou passando, não. A sua cidade hoje tem cinema? Tem, não. Há muito tempo não tem um cinema? Acabou.
em 77, que funcionou o cinema lá ainda. Até trabalhei nele também. Eu era ajudante. E hoje o senhor trabalha com o quê para poder financiar os filmes? Por causa de parecer na televisão, né? Se eu for pegar um quintal para capinar, o povo lá morre de rir. Ah, o cineasta capinando. E como então, é que faz? Eu fiquei congelado, não estou fazendo nada. Por causa disso, ninguém lhe dá emprego? Não. Então o povo já está me enxergando com outros olhos, não é mais com aqueles olhos de pobre, não. Só que eles estão enganados, né? E como é que vai fazer os outros filmes? Aonde que eu estou tentando pelejar para fazer outro filme? Eu matei dois bandidos. Falei, agora eu cabo com a sua raça miserável. Pá, pá. Os caras morreram com a cabeça debaixo do animal. Cala. Os dois cavalos, um do lado de cá, um do lado de cá, deu vontade de orinar na hora certa. Cinco salarinhos. O Vanirim vai transformar no galinho. Aí, rapaz, viu como é que eu ia te ajudar? Aguarda aqui. Vou levar o Vanirim pra casa. Vem cá, Vanirim. Vou levar você pra cá, rapaz. Tem que zelar do Vanirim. Ô, mulher! Oi, gente. Aqui, o livro, menina. Divide quem é esse aqui. Ué, cadê o compadre? Ué, o compadre virou esse galinho, ué. Não acredito. É? De Vera? Ele quer fazer devendo uma conta aí, uma pessoa, né? E ele, o danado do compadre, veio aqui pra casa, já cheio de problema. Mas dá bem que eu resolvi o problema dele.